Bom dia, meus amores. Sejam bem-vindos a mais um vlog de leitura aqui do canal. Já tem tempo que eu não faço um vlog que seja específico pra leitura, então eu tô bem animada de começar esse vlog hoje. Os vídeos do canal, assim, têm ficado bem espaçados por causa da viagem. Como eu tenho feito muita coisa aqui na Europa, tá sendo um pouco difícil, assim, de organizar o meu tempo, mas eu quero reservar esse tempo pra vir aqui e gravar coisas pra vocês. Hoje nós vamos começar um vlog, que era um vlog que eu tava muito ansiosa pra gravar, que é... Eu tô na parte comunal do hostel e tem um outro cara trabalhando aqui, então... Nós vamos ler livros de outono nesse vlog, então esse é o objetivo. Aqui estamos no outono, em Edimburgo. E pra quem não sabe, né, eu vou falar isso todos os vlogs porque eu não sei quem tá acompanhando aqui o canal. Eu estou fazendo período de intercâmbio voluntário aqui na Europa, que significa que eu estou trabalhando em hostels em troca de comida e alimentação. E aí, assim, eu consigo viajar pela Europa de uma maneira muito mais barata. Eu trabalho remoto pro Canadá, então é isso que eu tenho feito nos últimos 2 meses e meio. E eu vou ficar mais um mês aqui na Europa. Hoje é sexta-feira. Eu tenho trabalho e eu tô ficando num hostel aqui de Edimburgo. Por sinal, Edimburgo é uma cidade maravilhosa. Eu tô completamente encantada com essa cidade. Eu tô ficando num hostel aqui e o hostel, ele tem, tipo, 2 sedes. Então, a que eu tô aqui agora é menorzinha. A gente chama ele de loft. Então, tem, tipo, a cozinha comunal, o quarto e tal. E aqui tem uma salinha. E aí, eu trabalho no outro hostel que é... Juro, gigante. Ele é o maior hostel que eu já vi na minha vida. E eu tô na parte de housekeeping, né? Na limpeza. Então a gente limpa os quartos e os banheiros. Então eu trabalho durante o dia pro hostel e trabalho pro Canadá à noite. E é assim que está sendo a minha jornada de trabalho aqui. E eu tô com... O único livro aqui que é ligeiramente outonal, só por causa das cores laranja, por mais que ele provavelmente seja mais de verão do que de outono, e chama Small Pleasures, da Claire Chambers. Eu já mostrei ele, que eu comprei ele, foi lá em Barcelona. Já tem um tempo que eu tô querendo ler, e eu tô com vontade de ler o livro e anotar tudo, assim. Nós vamos comprar livros também na famosa Waterstones, que eu sempre vejo nos vlogs das gringas e sempre quis visitar lá. Na Waterstones costuma ter muita edição especial, específica, assim. Eu quero ir lá em cima tomar café de uma vez, e aí eu vou ficar lendo lá no outro hostel. Vamos ver um pouquinho de Edimburgo, eu quero mostrar a cidade pra vocês, porque é lindo, lindo, lindo. Parece que eu tô dentro de um livro, eu tô me sentindo assim... Tô encantada com essa cidade, vamos lá. Então, agora eu tô fazendo tipo uns 10 graus no celular. Ai, tô fazendo tipo uns 10 graus. Tá bem frio aqui. Eu, pra ser bem sincero, eu achei que fosse estar menos frio. Eu achei que o frio mesmo, assim, fosse começar em dezembro. Na verdade, o frio mesmo começa em dezembro. Eu que não tô acostumada, e pra mim isso aqui é super frio. Eu vou ter que colocar minha luva, que eu não tô aguentando. Deu uma respirada aqui, meu nariz até ardeu. Então, essa é a parte... A gente tá entrando na parte mais histórica da cidade. E aqui é muito, muito, muito bonitinho. E todas as construções assim são assim. Ali em cima é o castelo de Edimburgo. E assim, o hostel, eu fiquei muito impressionada, assim. O meu chefe até falou, tipo, nossa, você tá impressionada? O hostel, tipo assim, tá sempre cheio. E ele é muito grande. A gente, eu não sei quantas camas tem no total, mas a gente limpa, tipo assim, umas 70 camas por dia. É muita gente. E não é o único hostel, né? Nem o único hotel que tem na cidade. Então a cidade, tipo assim, é praticamente uma cidade só turística. Sei que é uma cidade universitária também, porque tem... A universidade, que eu quero ir visitar lá também. Então, talvez eu visite a universidade nesse vlog. Vamos ver se vai dar tempo. O hostel que eu tô ficando, ele costumava ser uma prisão. O hostel que eu tô dormindo costumava ser uma... Tipo um tribunal. Um tribunal, assim chama. E o hostel que eu trabalho costumava ser uma prisão. Olha essa vista, que coisa mais linda. O hostel que eu trabalho costumava ser uma prisão. Ele tem, tipo, cada quarto é tipo uma cela de prisão. E aí quando a gente tá, tipo, na área comum, é como se, tipo, fosse... Como se fosse a sala do tribunal, assim, aí com o júri. E aí as cadeirinhas são, tipo, as cadeiras do júri. Super legal, eu acho isso muito legal. E aí ele fica num morro, então são uns 10 minutinhos de caminhada, tem que subir um morro. E aí aqui é um parque. É super bonitinho esse parque, só que eu não sei se eu vou ter coragem de vir ler aqui, porque, tipo, é muito frio, sabe? Então, ler do lado de fora neste vlog vai ser um desafio. Nós vamos tentar, mas vai ser um desafio. Não, eu realmente preciso colocar minha luva. Peraí, senão eu vou morrer. Ninguém usa luva nessa cidade.
Ninguém. Eu me sinto, tipo assim, muito gringa turista. Eu não vejo ninguém de luva. Eles usam muito aqueles beanie, né? Aqueles, tipo, capuzinho. Mas luva, não sei porquê. Anti-luvas essa cidade. Cidade Velha, que é, né, a parte mais antiga da cidade, que é onde estão as coisas mais turísticas, assim, né? Esse lugar é lindo, gente. Então, tipo assim, aqui era onde ficava a courthouse, né? Era onde ficava a parte, tipo, jurídica da cidade. Então, tipo, tem essas construções, assim. Por exemplo, ali, aqui é o, tipo, Parliament Square, né? Que é, tipo, Praça do Parlamento. E eu ainda não fiz um tour da cidade, tá? Meu hostel tem um tour da cidade gratuito que a gente pode fazer durante o dia, mas eu estive trabalhando, então eu não pude fazer o tour. Honestamente, eu não sei muito da história de Edimburgo. Na verdade, eu vou ser sincera, eu não sei nada. Nem de Edimburgo, nem da Escócia. Ontem, a minha amiga me disse que aqui em Edimburgo é onde tá o túmulo da Mary Queen of Scots, né? A rainha da Escócia, Mary. E eu fiquei muito, muito empolgada, assim, porque é uma parte da história que eu gosto muito, assim, da Mary Queen of Scots. Então é um lugar que eu quero ir. E é isso. Então, tipo, eu não sei se isso vai estar no tour, mas quero levar vocês comigo pra vocês poderem conhecer a cidade juntos. Ali embaixo tem o Starbucks, que tem uma vista linda, mas eu não sei se eu vou lá hoje, porque eu vou tomar café no hotel. Mas no dia que eu tiver off, a gente vai lá tomar um cafezinho no Starbucks e ler um pouquinho. E outra coisa também que eu tô ficando bem empolgada aqui é que a gente tá começando a ter decorações de Natal, que é tipo minha época favorita do ano. Então eu tô muito empolgada também pra ver isso.
acabei de ver que eles vão ter uma sessão, uma palestra com a Cassandra Clare e uma sessão de autógrafos dia 26 de outubro. Aí eu entrei no site pra olhar e está sold out, está esgotado os ingressos. E aí eu fui conversar com a moça e falei, nossa moça, eu lembro das minhas alturas favoritas, eu sou do Brasil, tipo, eu nunca vejo ela e não sei o quê. Aí ela falou, tipo assim, que depois da dessa palestra, que às vezes eles deixam, ela deixa livros assinados pra loja. Então dia 26 de outubro eu vou lá, primeiro que eu vou lá na porta ver se eu consigo entrar. Falo assim, moça, eu pago o que você quiser cobrar de mim. E aí eu vou tentar comprar o livro assinado depois. Então eu não vou comprar o livro agora, eles têm uma edição exclusiva aqui. Eles têm um livro novo da Victoria Schwab assinado, só que eu não li o último livro da trilogia. Então eu não sei, eu acho que eu vou comprar, porque, porra, tem um livro assinado da Victoria Schwab, como é que eu vou desperdiçar essa oportunidade? Então eu acho que eu vou comprar o da Victoria Schwab, vou ler o terceiro livro no Kindle, da trilogia do Tom de Magia. E aí eu leio esse novo livro, que é uma nova trilogia, só que com os personagens do Tom mais escuro de magia. Eu vou comprar o livro assinado da Cassandra Clare depois, que também é uma edição exclusiva aqui da Waterstones. Acho que hoje, assim, é o dia mais, sim, é o dia mais feliz da minha vida. Esse é o meu lugar novo favorito do mundo. Queria aproveitar esse vlog para abrir com vocês uma coisa que eu comprei lá em Bruxelas e que eu estava aguardando para abrir no vlog, que é essa edição maravilhosa de If You Were Villains. Olha isso! Eu acho que tá no plástico, não dá pra ver direito, mas olha que coisa mais linda. If You Were Villains é um dos meus livros favoritos da vida. Tem um vlog meu lendo aqui, vou deixar aqui em cima, mas eu chorei horrores terminando de ler e tá tudo registrado em vídeo, toda a minha vergonha. E aí eu achei essa edição especial que saiu na França e eu encontrei lá em Bruxelas, né? Bruxelas é um país também francófono, então eles também falam francês lá. Então agora eu tenho uma cópia autografada do livro, um hardcover autografado, a versão acho que
americana, e agora eu tenho essa cópia em francês, que eu vou tentar ler eventualmente. Talvez eu leia no Halloween, que quando eu li ele foi no Halloween de 2021, se não me engano. Então talvez eu aí faça um remember e releia ele nesse Halloween em francês. Ele é um livro relativamente difícil, assim, pra ler em outra língua, porque ele tem muita coisa de... muito quote de Shakespeare, mas tudo bem. O mesmo desenho. Esse pássaro é a coisa mais linda. Hi, good morning. Morning. What? My name is Andrea. Hello. Can you want to tell them what happened yesterday? No. What? You cut your hair. I cut my hair. What? I was like really long hair, but really long hair. Yeah. And Balin cut my hair. He did. Just like that. She was like 6 years. Silent. I wait 6 years to cut my hair. It was so long. I know. Was like here. I'm so brave too. You are. Yeah. I know. I'm so proud. And then we are going to breakfast today. Breakfast is actually on the other hostel, so we have to walk around 10 minutes to get there. And I'm doing this in English because I hate myself and I'm probably going to have to subtitle this. But it's fine. Yeah, and me and Mika, we're going to buy a book tomorrow. To what, today? Today. We are going to buy a book today. We're buying a book today because we saw V. Schwab's new book. That is the next trilogy after The Darkest Shade of Magic. And they're signed. Do you like Cassandra Clare? What? Do you like Cassandra Clare? Yeah. You like Cassandra Clare? Did you know that she's going to give a talk and a signing thing here on the 26th? But it's sold out and I want to show myself. You should go outside the bookshop. I'm going to go outside. I'm not kidding. I sent her a message on Instagram. Doesn't matter. Being like, please leave Dreams books. Dreams come true. Dreams come true. O mundo é dos caras de pau. There you go. Os sonhos se hacen realidad. She's from Chile. I'm Chilean. If you can tell. If you can tell. Cold. That's happening. It's really cold. It's like 5. It is. Yeah. Let me see. It's six. Okay. Not as bad. Well, we are in Scotland anyway.
be Scotland. Hello. Hello. Not really. I want one. Just one. Two. He's in a good mood today. Ask for all the waffles you want. Are you taping or taking pictures? I'm recording. What do you want me to say? Whatever you want to say. I'm hungry. I'm a hobby. I'm gonna eat like four different things, like in an hour. Four different breakfasts. She should, because breakfast is free. It's the most important meal of the day. It's the most important meal of the day, and it's also free for us. So it's not actually free because we're working hard for the breakfast. It is my last day leaving, bro. It is her last day. She's abandoning us. I'm leaving. She hates us. To Indonesia. You know. Doing what? Indonesia. She's going to Indonesia. Yay! She's leaving the cold and going for the hot, because she wakes up every day and she's like, it's so fucking cold. That's the phrase I've heard the most from her lips. It's so cold and I'm so tired. I'm so tired and it's so cold. I'm going outside. Oh my god, it's so cold. Why did I go outside? Why? I can have it. Do you want your banana back? It's got my banana. Whose banana is it? Are you stealing that? I was very Brazilian. Very Brazilian? Do you want to put this on the washing machine? It's big. Doing your goddamn honeyed words. Is this you, like? Olha que gracinha o rosto, gente. Acho que eu nem mostrei, né? Esse é o Rafa, ele é brasileiro. E aí aqui, tipo, tem umas coisas com o pessoal. Uns prisioneiros aqui, uns trem legal, assim. Essa é a cozinha. E aí, tipo, a gente pode usar isso à vontade. Olha ele falando inglês. Que brasileiro poliglota. That was painful. It was painful. I did it on cold water, so it would be worse, so you will feel bad. Yeah. Do you feel bad? No. He's never bothered about anything. Especially no glass. Especially no glass. You're strong. Especially no glass, mate. That was like posh English. A mate on the end. Accents were hard. You spat my face. That's why I only speak American English. Excuse me, what did you do? Do you want to say hello to my vlog? Do you want to say hello to my vlog? Pode falar em português, que eu vou ter que... I need to get some perfume. Engraçadinho. Pode falar em português, senão eu vou ter que colocar a legenda no vídeo todo. Eu vou receber alguma grana? Nem eu vou receber. Um salve pro meu povo. Are we gonna hop into the loft before we go? Waterstone. Do you want to talk to someone? I have a coffee date with my friend and at 2. No, then let's go to So I still have an hour. Oh. It's an online coffee date. Yeah, she's in Brazil. At Starbucks, so it's going to be next to... Yeah, that's fine. We're going to come fog up the window to the outside. Bye! We're going to Waterstones to buy signed books. Look at her, so excited. I'm sorry. He's just here for funsies. He's just here for the atmosphere. Because you have nothing else to do. Yeah. The gym's not open yet. Gym is not open yet? 24 hours though, right? Really? I love going to the gym at like 10 p.m. There's no one there. Well, there's one person there and you're like, what are you doing? I hate people. Yeah. When I go train, I just stare at the floor and listen to music. Yeah. I listen to funk. Because they talk about big butts and then I just feel like my butt growing more when I listen to Brazilian funk. It's a placebo effect. Psychological help. They're like, yeah, put that ass on the floor. And I'm like, yeah, doing squats. I'm doing it. I'm doing it. It's happening. But the cafes in Waterstones super good. They also have a pumpkin spice latte. You don't like it? I don't like cinnamon. I'm sure there's cinnamon in it. I tried it for the first time this year. I love it. And you loved it? I loved it. Well, I felt like a basic American girl in autumn. Look, it's okay to be basic. It's basic. I love being basic. I like books. I like fantasy books, pumpkin spice latte, and Taylor Swift. Woo! I'm as basic as they come. Look at him. Look at it. I feel like a British.
This teddy red, this Violet Delights. This is the only one that's not red. I haven't read it either. I don't have it at home. Look at this one, it's so beautiful. That would be insane. That's the only one that's left. I want to read this one. Have you read it? No. But my friend has, and she but loves it. But it's so huge, it. I really want to buy it, but like, look at the look at the fucking size of it. You could have it on your Kindle. It's a pretty good I do have it on my Kindle. Oh, I love when they have a good map. Do you guys take the covers off podcast books when you buy them? When I like to see. I like to see how, yes, I hate reading with the jacket. Do you not? I just take them off and forever. What? Anarchist. Yes, but you don't have to throw it away. You can store it. Do you throw it away? Oh, I can send them to you guys so you can have more of them. So I can have just the cover, not the book. That's the cool part. About it. That's the interesting part about it. I get a little anxious in bookstores. Too much going on? I think it's too many books. I just realize how little money I have. And like how little time I can go my life and I'll never read all the books that there are out there. Imagine you would get like a big, big coupon for a bookstore. $5,000. Okay. And you can just walk in and just walk out with a bunch like of books. And this and this. I would have so many books at home. There it is. It is so big. Look at us so happy about books. She's so cute. Look at her. Look. This is amazing. Look at him judging the book. He's just looking at it like... The Grinch came to the bookstore. To ruin the fun. Tá, eu vou aproveitar que a sala comum aqui do hostel tá meio vazia pra poder falar um pouquinho sobre o livro com vocês. Eu comprei os meus AirPods novos. Olha que bonitinha a capinha. Ai, tem uma cerejinha. Eu não tiro eles do ouvido. Ele tem um... Esse é o Pro segunda geração e eles têm tipo um negócio de bloquear o ruído assim do ambiente. Parece que eu entro numa bolha assim. Aí é muito bom. Eu uso ele pra dormir à noite pra ninguém me acordar enquanto eu tô dormindo. A melhor coisa do mundo. Enfim, ontem eu acabei essa coisa aqui, ó. Essa coisa ridícula aqui. E eu tava sentada aqui, ó. Nesse sofá. Terminando de ler, os meninos estavam sentados no outro sofá, assistindo um filme, conversando, batendo papo. E aí eu comecei a entrar em uma crise existencial, porque esse livro acaba de uma maneira completamente maluca. E eu não podia esboçar reações pra ninguém achar que eu sou louca. Aí mudou um pouquinho o ângulo, vocês me perdoem, porque eu tô carregando a câmera. Sabe aquele tipo de livro que você começa a ler achando que ele vai ser uma coisa, e aí de repente você percebe que na verdade você não está lendo mais pelo mesmo motivo que você começou a ler? É mais ou menos o que aconteceu comigo aqui, porque a sinopse... É uma jornalista que recebe uma mensagem de uma mulher que está dizendo que a filha dela nasceu fruto de um parto virgem. E aí essa jornalista vai investigar o caso, só que ela começa a ficar muito... Ela começa a ficar muito envolvida com essa família. Acho que o que mais me interessou, assim, no livro... Porque, assim, eu coloquei aqui na frente, tipo, um índice para as tags que eu tava colocando. E eu tava com muita saudade de colocar tag em livro. Eu não tinha usado tag em nenhum livro que eu li aqui na Europa até agora. E aí eu separei entre quotes, né, que é, tipo... citações, aí tem o laranja que é dinâmica entre mãe e filha, romance, experiências femininas, coisas engraçadas, tristes e algumas coisas sobre religião, porque o livro também dá uma pincelada nisso. Mas assim, essa questão da experiência feminina e da relação de mãe e filha me pegou muito, assim. Eu acho que a Claire Chambers fez isso muito bem. Eu acho que principalmente essa coisa da de mãe e filhas, assim, ela consegue colocar muito essa dualidade, assim, na relação de mãe e filha. De, por um lado, né, são duas pessoas que, né, que convivem juntas, assim, e compartilham esse elo muito forte. E, por outro lado, são duas pessoas que têm expectativas diferentes uma na outra, uma em cima da outra, assim, e como que isso acaba criando esses embates, assim. Acaba que a nossa protagonista, ela toma conta da mãe dela, porque a mãe dela meio que não tem mais ninguém. Então fica essa coisa meio tipo assim, aquele ressentimento misturado com aquela, com amor, assim, e com admiração. Então achei, essa pra mim foi a parte mais interessante. E o livro, ele acaba desenvolvendo, quando eu fui ler os comentários do Goodreads, eu terminei de ler, dei 5 estrelas, aí eu fui, entrei no Goodreads e fui ver o que as pessoas estavam falando. E a maior parte das pessoas estão reclamando do final, porque tem um meio que um plot twist, assim, no final, que... Ele é meio, tipo, desconjuntado, assim, do resto da obra. Mas não é, entendeu? Mas não é. Porque é um livro que fala da vida, assim, sabe? E aí as coisas acontecem na vida e a gente não tem controle sobre ela. Enfim, eu não vou falar demais, assim, pra não dar spoiler, mas foi um dos livros que eu mais amei ler nessa viagem. Sem sombra de dúvidas, assim. No final, eu tava sentada ali, tipo assim, quando eu olhei, eu tava na página 100, aí eu pisquei e eu já tava na página 200, assim. Então, eu, tipo, esse final, assim, da metade pro final, eu li muito. Anotei muita coisa, ele tá todo escrito.
Os outros livros que eu li e que eu anotei na viagem, infelizmente eu deixei pra trás. Minha maior tristeza foi ter deixado Yellow Face e Atalanta pra trás, porque eram livros que estavam super rabiscados, assim, e tinham muitas citações e quotes, assim, que eu tinha gostado muito. Então eu vou levar esse aqui de volta, porque tá anotadinho, tá bonitinho. E por enquanto, neste momento, esse é o único livro que eu tenho aqui comigo que está realmente anotado. Tem dois que eu deixei na França e um deles tá anotado também. Então talvez, se eu for pra França passar uma semana depois daqui de Edimburgo, eu busque esse livro que eu deixei lá. Mas é isso. Foi Small Pleasures. E aí, agora são... É 22 de outubro, hoje. Eu queria estender este vlog até o Halloween. Não sei se isso vai ser possível. Então hoje eu comecei a ler outra coisa, que não é tão de outono, mas é de Halloween. E é Her Majesty's Royal Coven, da Juno Dawson. É um livro de bruxas que se passa aqui no Reino Unido. Então, eu acho assim que eu estou no cenário perfeito pra fazer essa leitura. E essa capa é maravilhosa. Eu adoro ler coisas de bruxas. E a Montana, a Monte Dias, a minha amiga, ela está querendo fazer uma leitura conjunto deste livro. Nós vamos ler juntinhas, bem fofinhas. Estou esperando ela me responder pra saber a hora que ela vai começar. A gente... Vou ver como que a gente vai fazer a divisão. Tipo, quantos capítulos a gente lê por dia e tals. Eu sou péssima em leitura conjunto, porque quando eu não gosto, eu não consigo ler. E quando eu gosto muito, eu leio muito rápido. Então eu tenho um pouco de dificuldade, assim, de acompanhar um ritmo necessário, assim. Mas eu acho que vai funcionar. Eu tô gostando da leitura. E aí hoje eu queria ir... Tem uma galeria aqui de arte, aqui do lado, que é gratuita. E eu queria fazer uma coisa que eu nunca fiz na minha vida, que é ir na galeria com meu iPad e pintar. E desenhar coisas. E agora são 1 hora da tarde. E eu acho que eu vou só dar uma descansadinha, tipo, 1h30, assim, 2 horas. E eu vou pra lá. Esse vídeo que eu tô gravando essa parte do vlog. Hoje nós vamos fazer uma pequena viagem pra um lugar aqui perto de Edimburgo. Agora são 6h30, o ônibus vai sair 7h15. Então vamos pegar um café da manhã e aí eu explico pra vocês o que nós vamos fazer hoje. Quando eu decidi vir para Edimburgo, eu confesso para vocês que eu não fiz a quantidade de pesquisa sobre a cidade e sobre a Escócia que eu deveria ter feito. Mas é isso, tá me resultando em algumas experiências muito legais, assim, que são algumas surpresas de descobrir coisas que estão aqui em Edimburgo ou aqui na Escócia que eu não sabia, ou às vezes eu sabia, não lembrava, né, não tinha isso gravado assim na mente. E uma dessas coisas apareceu para mim essa semana, eu tava mexendo no Instagram. E de repente apareceu assim aquelas propagandas assim, sabe, do Get Your Guide, que é tipo um site que você reserva coisas de turísticas assim, né, guias de turismo. E tava lá: viagem de 12 horas para ver o viaduto de Harry Potter. Sabe aquele viaduto que passa o expresso de Hogwarts e aí tipo passa a Maria Fumaça assim, e aquela imagem do expresso de Hogwarts? Eu vou ver hoje. Então é isso, gente. Vamos vamos pegar o Expresso de Hogwarts. Mentira, eu não vou realmente pegar o Expresso de Hogwarts, eu só vou ver o viaduto. Mas assim, por mais que a minha relação com Harry Potter tenha mudado muito com os anos, por mais que, né, eu não concorde com nada que a autora de Harry Potter fala, e eu tenho ficado extremamente decepcionada, né, com o rumo, né, que isso tomou, né, que Harry Potter tomou, assim, e o que isso simboliza hoje em dia, ainda é foi uma parte muito grande da minha pré-adolescência, da minha adolescência, e eu sei que eu vou sentir muitas coisas vendo isso, sabe? Então, é isso. Second car, no, third car under me, and then they go up this run. Thank you.
filme, tipo assim. Um monte de ovelha, aí tem uma casa, tipo uma fazenda ali. Como que isso existe? Eu tô aqui. Chegar em Fort William, é uma cidadezinha bem pequena aqui. Eu vou ser bem sincera com vocês, eu não entendi por que o tour para aqui, tipo assim, não parece ter nada de muito interessante, mas tem uma livraria que falam que é uma livraria muito bonitinha, então é isso que nós vamos fazer. Tem um lago aqui, né, que eles chamam de Loch, acho que é a palavra do gálico, né, tipo Loch Ness, é tipo Lago Ness. É bem fofo assim, sabe? E aí, gente, eu consigo entender 100% como que a Bruxonilda lá olhava para as montanhas desse país e conseguia imaginar um castelo, entendeu? Com coisas de bruxaria e tal. Tipo assim, faz completo sentido, sabe? Porque quando a gente tá, tipo, no ônibus, e aí, tipo assim, você vai vendo as paisagens, assim, sabe? Tipo, dá pra 100% imaginar, tipo, Hogwarts. Você vai ver que a gente vai virar uma rua e vai aparecer Hogwarts, assim, sabe? Que país lindo, que lugar incrível, que lugar maravilhoso. Eu tô, tipo assim, 100% apaixonada pela Escócia. E não só, tipo, pela beleza, assim, mas também pelas pessoas. Que o trem realmente vai passar aqui a qualquer momento. Como pode um viaduto significar tanta coisa na minha vida? O problema agora é voltar, né? Olha o estado do chão. Tipo, olha aqui, olha ali. Dá pra ver? Olha o tanto de lama. A menina levou um tombão. Mas que entrou assim, 50 kg de lama no pé dela, coitada. Eu não tô querendo que isso aconteça comigo. Aí é lógico, vou fazer o quê? Vou descer que eu só tô gravando. Porque pelo menos se eu escorregar... vira entretenimento. Socorro. Deixa eu desligar. Acabei de perceber que eu dei mole porque eu tava ali em cima no negócio de ver por cima, que eu esqueci o nome. No miradouro lá, esqueci o nome. E aí eu tava tipo assim, nossa, mas é meio ruim, né? Porque tipo, meio longe, né, do viaduto. Agora que eu me dei conta que tem como você entrar no parque aqui pela parte de baixo. E eu perdi um tempão lá em cima pensando, nossa, tem graça. Pra agora perceber que eu poderia estar esse tempo todo pertinho. Enfim, estou indo em direção ao viaduto. Vamos lá ver ele um pouquinho mais perto.
paga pra ser burra às vezes é muito alto. Você tem 20 minutos pra tirar uma foto nessa ponte. Ai, que ódio. Piadinha com Hogwarts, porque eu já tenho 25 anos, mas adeus. Muito atrasada, porque dia 1º de setembro já passou há muito tempo. Ai, ela é tão linda. Ok, missão cumprida. Agora, 7 minutos pra chegar no ônibus. Sentei aqui pra poder gravar esse pedacinho de vídeo pra vocês com essa vista. Sério, tipo, tô sentada num montezinho de grama com as pedras e o mar e a cidade ali, tipo. Eu tô numa cidade que se chama North Berwick e fica tipo uns 40 a 50 minutos de trem de Edimburgo, que é, né, a cidade que eu tava morando. Hoje é meu último dia na Escócia, meu último dia no Reino Unido e eu comecei a ficar muito emocionada assim de falar. É sobre isso, sim. Ai, gente, eu não sei descrever, tipo, a sensação que tá sendo esse final de viagem. Eu não achei que esse vídeo fosse ser o vídeo que eu fosse mostrar o final da viagem. Mas acabou que ficou, tipo, um vídeo pra França, um vídeo pra Escócia. Porque, né, eu queria aproveitar as coisas aqui. E ficou muito difícil de editar ao mesmo tempo que eu trabalhava. É muito estranha a sensação de estar indo embora. Porque a sensação que eu tenho é que, tipo, tá lógico, né, que tá acabando. E que esse período, né, essa viagem que, na verdade, é como se eu tivesse vivido 1 milhão de vidas em cada lugar, e isso tá indo embora assim, só que ao mesmo tempo a sensação que eu tenho, não é que eu estou fechando uma porta, mas sim que eu estou abrindo muitas outras portas, porque agora que eu vim e eu testei e eu sei que eu posso fazer esse tipo de viagem, que isso é possível, né, é fazer World Packers, trabalhar enquanto eu viajo, e, né, conhecer outros países de uma maneira muito mais barata, e ter esse contato com pessoas incríveis, gente, nossa, como que pode, tipo assim, todas as cidades pelas quais eu passei, eu conheci pessoas incríveis, e aí, tipo, como se agora essa porta tá aberta, tipo, eu posso ir pra qualquer lugar agora. O mundo é meu, sabe? E é uma sensação muito maluca, assim. Já tem um tempo que eu tava querendo vir aqui nessa praia, só que da outra vez que eu tentei vir, não deu certo, porque pra comprar o ticket na estação, eu precisava do cartão físico e eu tava só com o celular, com aquele, pra poder fazer aquele pagamento sem contato, que é o que eu faço na maior parte dos lugares. E aí acabou que no dia que eu tinha planejado, eu não vim, mas eu tô muito feliz de ter deixado aqui por último, assim. E eu tô muito feliz que eu realmente, eu pensei, nossa, será que eu vou gastar meu último dia em Edimburgo pra ir pra outra cidade, pra ir pro mar e tal? Não, mas valeu super a pena. Eu tô me sentindo assim, dentro de um filme britânico, assim. Tem umas casinhas ali pra trás que são muito, muito, muito Harry Potter. Sabe a casa dos Dursley, né? Que tem escrito Private Drive Number 4 e tal. Tipo, até a fonte é a mesma, assim, das plaquinhas nas ruas, das casas. E aí, assim, eu fiquei, nossa, fiquei me sentindo muito dentro de Harry Potter mesmo, assim. E aqui é isso, uma cidade costeira bem pequenininha. Basicamente, eu tenho uma rua principal. Percebi que eu estou no Reino Unido há um mês e até hoje eu não comi o fish and chips, que é, tipo, a comida típica deles aqui. Eu comi muito quando eu fui pra Austrália, que a Austrália também tem esse negócio do fish and chips, mas eu não comi aqui ainda. Então agora são quase 1 hora da tarde, eu acho que eu vou comer. Eu tô lendo Fourth Wing. Ah, peraí, deixa eu colocar vocês em algum lugar aqui pra gente poder conversar. Ontem eu acabei Her Majesty's Royal Coven, que é aquele livro rosa que eu tava lendo. Eu não trouxe ele. E assim, eu vou te dizer, assim, até a metade do livro dá até pra você perceber
que eu tava gostando. Quando você pega o meu livro, porque ele tá todo marcado até a metade. E aí, quando passa da metade, eu simplesmente parei de marcar o livro. Parece que, tipo assim, ele perdeu o próprio propósito. Nossa, ficou muito arrastado, ficou muito chato. Os personagens pararam muito no desenvolvimento e ficou uma coisa muito arrastada. E eu já não tava pouco me lixando pra ninguém, eu não queria saber de nenhum personagem. Eu li esse livro junto com a Montana, né, minha amiga também do BookTube, e a nossa opinião foi a mesma. A gente parou de gostar do livro exatamente no mesmo momento. A sensação que eu tive, assim, foi que era, tipo, uma millennial, assim, mais velha, tentando escrever um livro para a geração Z. Foi essa sensação que eu tive. Só que ela falhou. E é isso, assim. Eu queria muito ter gostado mais. Eu queria que tivesse sido incrível. Porque a parte da magia em si, né? A parte das bruxas em si tava muito legal. Mas aí o livro me perdeu e ficou por isso mesmo. E aí eu comecei a ler o queridinho do BookTube. Que é do BookTube, do Bookstagram, do BookTudo. O Fourth Wing, da Rebeca Barros? Rebeca Yarros? Rebeca Yarros. Acho que esse é o nome dela. E é um livro de fantasia. E assim, eu estou a... amando. Eu estou amando. Pra mim, ele tem... O pessoal fala assim que é uma coisa meio como Treinar o Seu Dragão. Para mim, o que ele está me lembrando muito, ele é uma mistura de Como Treinar o Seu Dragão com An Ember in the Ashes. Uma Chama Entre as Cinzas. É uma academia militar de pessoas que têm dragões. E aí, cada dragão tem um tipo de dragão diferente. E aí, cada dragão tem uma habilidade. Cada pessoa que voa num dragão absorve as habilidades do dragão. Só que aí, sabe aquele livro que você parece que você tá comendo o livro com farofa? Tipo, você não consegue parar de comer. Parece que eles colocaram alguma coisa ali dentro do livro que é, tipo assim, super viciante. Ontem eu fui ler e eu precisava acordar hoje super cedo pra arrumar, tomar café, lavar roupa e vir aqui pra praia. E eu não conseguia parar de ler. Eu fui dormir, tipo assim, quase 1 hora da manhã, porque eu não conseguia largar o livro. Patético. Então, assim, estou amando, mas aí vocês só vão saber esse update quando eu estiver de volta no Brasil, porque eu não vou ler esse livro. A não ser que eu consiga terminar ele agora nas próximas 3 horas, eu não vou terminar esse livro aqui. Em relação aos planos, eu vou para Barcelona por 3 dias, ficar com o meu boy de Barcelona, que é o mesmo boy com o qual eu fui para Bruxelas. Nós vamos alugamos um apartamentozinho assim, nós vamos ficar lá 3 dias na praia. E aí eu vou para Rio de Janeiro ver a nossa querida Taylor Swift. Então é isso, esses são os planos para os próximos dias. E provavelmente a próxima vez que a gente vai se ver vai ser no Brasil. Então eu queria agradecer vocês por terem feito companhia pra mim nessa viagem. E com certeza vocês vão me acompanhar nas próximas. E é isso, a gente se vê nos próximos vlogs daqui do canal. Um beijinho. Tchauzinho.